ali partiram com o Senhor Jesus. Pro julgamento então foi condenado, puseram nele uma coroa de espinhos, e com seu rosto todo ensanguentado, vestiram nele uma capa vermelha, batiam nele e davam gargalhada. Que sofrimento que passou Jesus, humildemente sofreu tão calado. Jesus saiu carregando a cruz, ia cumprindo aquele cenário. A cruz pesada calejou-se aos ombros, até chegar no lugar do Calvário. Ali pegaram o meu Salvador, sem piedade o crucificaram. Que sofrimento, angústia e aquele escravo nas suas mãos cavaram. Aquela lança transpassou seu lado. Que crueldade, veja meus irmãos. A sua mãe chorando ali do lado, vendo seu filho passando a prisão. Ao meio-dia, quando o sol parou, diz a palavra, veio a escuridão. Foi na verdade, era o Filho de Deus. Assim falou, assim na estrada, volta falando, cheio de murmuração. Está bem
onde eu sonhei com meu bom Criador. E naquele sonho eu me lamentava pelo seu amor. Mas que sonho bom poder ver Jesus com seu rosto triste naquele momento que estava lá na cruz. Cantar dos anjos e dos passarinhos. No fim do caminho eu olhei para trás, já não vi mais nada, nem o meu Jesus na cruz não tava mais. Foi um sonho, algo ele me diz. Quando eu acordei, já não vi Jesus, mas eu sou feliz. Isto foi um sonho, algo ele me diz. Quando eu acordei, já não vi Jesus, mas eu sou feliz. Thank you.
foi comprado por Jesus, pelo preço muito caro, pelo sangue lá da cruz. Por isso Satanás não pode meter o nariz, pois os membros desta igreja Jesus quer fazer feliz. Muitas vezes o Satanás se enfia nos irmãos, roubando a alegria e a paz no coração. Nessa hora, meus irmãos, dobra o joelho no chão, clama o sangue de Jesus, que Satanás não fica não. Satanás já foi vencido pelo sangue lá da cruz. Por isso, meus irmãos, já raiou uma nova luz. Muita fé no coração, nós confiamos em Jesus. Com o seu imenso amor, os seus filhos ele conduz. Ouviremos nesta gravação
a primeira parte do testemunho real de duas ex-freiras, hoje missionárias da Igreja do Evangelho Quadrangular de Criciúmal, Rio Grande do Sul. Missionária Regina, qual o motivo que a levou para o convento e por que depois o abandonou? Saudando a todos com a paz que nosso Senhor Jesus Cristo, quero mostrar nesta primeira parte da gravação como Deus é maravilhoso em seus caminhos. Eu, Regina Antônia Ginzel, e a mana Cecília Maria Ginzel, nascemos em Venâncio Aires, Rio Grande do Sul, num ambiente familiar profundamente religioso. Mamãe perdeu os 4 primeiros filhos em aborto e os pais, tristes e já sem esperança de terem filhos, participaram nesta intenção das missões redentoristas na Igreja Católica e prometeram dar a Deus na vida religiosa tantos filhos quantos o Senhor chamasse, pois achavam que era o melhor que poderiam fazer. Os 8 que nasceram depois, entre eles Cecília e eu, foram todos encaminhados pelos pais para estudarem no internato religioso. Após alguns anos de estudo, 4 retornaram para constituir família e 4 se dedicaram ao serviço do Senhor no convento. Já com 11 anos, eu ingressei num colégio de irmãs aqui no Rio Grande do Sul e com 15, para seguir a Jesus, servi-lo melhor na pessoa do próximo, para me santificar e, conforme o meu pensar, salvar mais facilmente a minha alma, me decidi ir para São Paulo com o consentimento dos pais e ingressei no postulantado da Congregação das Irmãs de Santa Catarina. Fiz meus estudos, inclusive a faculdade, e como professora lecionava português, francês, latim e educação religiosa, sendo esta minha matéria predileta. Fui sempre uma jovem muito entusiasmada pelas coisas do alto. Profundamente religiosa, buscava a Deus na sinceridade do meu coração. Ficava horas em meditação, absorta, buscava a presença amorosa do Pai e o servia com amor e alegria. Minha alma tinha sede do Deus vivo e verdadeiro, e eu queria beber mais e mais da fonte da água viva e cumprir o que Cristo ensinou: procurai em primeiro lugar o reino de Deus e todo o resto vos será dado em acréscimo. Veio-me então, por este motivo, a ideia de entrar na vida contemplativa, onde as irmãs se dedicam quase que exclusivamente à contemplação das coisas do alto. Após longo período de oração intensiva, para conhecer melhor a vontade de Deus, pedi licença ao Papa para sair da congregação em que eu estava e ingressar no convento fechado. Após sérias dificuldades, obtive essa licença de Roma e a porta pesada de ferro foi-me aberta em Macaúbas, Minas, no convento das Franciscanas da Imaculada Conceição, que naquele tempo levavam uma vida austera com jejuns, abstinência de carne, açoites e outras penitências severas, pobreza extrema, oração à meia-noite, etc. Fui experimentar este novo tipo de vida atrás das grades de ferro durante 7 anos, onde vivi como que enterrada viva, como que muda, não podendo falar com as pessoas do mundo para dizer-lhes que existe um Deus maravilhoso que quer salvar a todos e que os ama com um amor infinito. Naquele tempo, quando acontecia que uma pessoa estranha tivesse que entrar no convento para fazer um concerto, tocava-se um sino na portaria e 2 freiras o acompanhavam de véu baixo, tocando uma campainha para que nenhuma religiosa passasse por aí sem cobrir o rosto com o véu preto.
O convento era cercado por muros altos para que os olhares do mundo não penetrassem aí e para que nós, as freiras, também não alcançássemos a parte de fora. Hoje eu penso a quantas pessoas eu poderia ter oferecido Jesus Cristo como seu único e suficiente Salvador, se ao invés de ficar trancada entre quatro paredes, eu tivesse cumprido o mandamento expresso do Divino Mestre, que diz: ide por todo o mundo e pregai o Evangelho. Quem crer e for batizado será salvo, porém, quem não crer será condenado. Marcos 16, 15 e 16. Em nenhuma parte da Bíblia está escrito que alguém se deve trancar atrás de grades de ferro e cobrir o seu rosto com um véu preto. Aquele rosto que recebemos do Pai Celeste, aqueles olhos que devem ser o espelho da alma. E quanto bem não faz um sorriso que damos para uma pessoa sofredora. O cristão, aliás, conforme a Bíblia, deve ser uma carta aberta, lida por todos. Hoje, através do conhecimento da Palavra de Deus, eu me questiono: tudo isto para quê? As grades de ferro, a porta pesada de ferro sempre trancada, o rosto coberto com um véu preto diante das pessoas do mundo, a veste complicada cobrindo a freira da cabeça aos pés, gastando ela, além do mais, o seu tempo no estudo e observância das prescrições e tradições humanas, em vez de viver segundo a lei do Espírito, pois diz a Escritura que a letra mata e o Espírito vivifica. Bendito seja Deus que me tirou da cegueira em que vivia, achando eu que era necessário viver assim para me salvar. Mas Cristo jamais falou em levar um tipo de vida austera com penitências tais, pois não são as obras que nos salvam. Paulo, em Efésios 2, 8 e 9, nos diz: porque pela graça sois salvos mediante a fé, e isto não vem de vós, é dom de Deus, não de obras, para que ninguém se glorie. Hoje eu vejo em que grande engano eu vivia, completamente contra a vontade de Deus. Com o decorrer do tempo, sobretudo no sexto ano, lá naquele convento, entrei numa profunda tristeza, angústia e depressão. Estavam em jogo a salvação eterna da minha alma, pois vivia numa grande idolatria, que é uma abominação aos olhos de Deus. E eu não aceitara ainda Jesus como meu único e suficiente Salvador. Sem estar ciente dos graves prejuízos para a vida espiritual, minha alma se angustiava de tal maneira que meu físico começou a definhar. Foi declinando, foi minguando e eu cada vez mais fraca. Apesar do tratamento em Belo Horizonte, os médicos não puderam curar-me. Cheguei a ponto que quase não podia mais caminhar. Quando minha mãe ficou sabendo disto, mandou um dos meus irmãos para buscar-me. Foi grande minha resistência, mas como Deus tinha um plano sobre o meu futuro, não sei como, mas de uma hora para outra, inclinei a minha fronte e aquela porta pesada de ferro se abriu. Saí por ela, deixando grades de ferro e tudo mais que me prendera, para nunca mais retornar. Disse Jesus em Mateus 15, 13: a planta que meu Pai não plantou será arrancada. O grande Deus se inclinara sobre mim, abriu-me a porta e eu pude enxergar a luz do mundo, que é Cristo, que me libertou daquela prisão e em seguida me curou. Glória a Deus! Vim com meu irmão para o Rio Grande do Sul em 1961, onde comecei a cuidar da minha mãezinha, viúva, já com idade avançada, com graves problemas de saúde, para cumprir o quarto mandamento de Deus,
que manda amparar os pais na doença e na velhice. Em Mateus 15, 5 a 9, Jesus reprova severamente aquele que faz o que nós fizemos na juventude, dizendo aos nossos pais: em vez de ajudar vocês, eu vou fazer uma oferta da minha vida a Deus. Esse, diz Cristo, jamais honrará seu pai e sua mãe. E assim, continua Jesus, vós invalidastes a palavra de Deus para cumprirdes a vossa tradição. Hipócritas, bem profetizou Isaías a vosso respeito, dizendo: este povo honra-me com os lábios, mas o seu coração está longe de mim, e em vão me adoram, ensinando doutrinas que são preceitos de homens. A seguir, apresentaremos o testemunho da missionária Cecília, que deixou o convento após 37 anos de freira. Amados filhos de Deus, que a paz de Jesus reine no altar de vossos corações. Possa este testemunho trazer uma direção nova para a sua vida. Desde a infância, meu coração buscava o Deus vivo e verdadeiro. Deleitava-me na leitura da vida de santos, bem como nos exercícios de piedade cristã. Era muito devota de Maria e participava das missas e sacramentos com muita frequência. No meu íntimo, sentia um grande desejo de conhecer melhor a Jesus Cristo. As coisas do mundo não me atraíam. Minha alma buscava algo mais profundo. Pensando em encontrar a resposta disto na vida de convento, decidi-me a ingressar na Congregação das Irmãs Franciscanas da Penitência e Caridade Cristã, em São Leopoldo. Em 1947, aos 18 anos, entrei no postulantado e, após 2 anos de noviciado, fiz os votos de pobreza, castidade e obediência. A mudança do ambiente familiar para a vida de convento requeria muito esforço e sacrifício. Os estatutos da congregação exigiam um estudo e observância muito minucioso. A freira está sujeita a um rigoroso ritual que abrange as minúcias da vida diária. Achando que era o caminho mais certo para a salvação e santificação pessoal, esforçava-me por ser fiel às prescrições humanas, pois se ensinava que a vida religiosa era o estado de perfeição. Quem abraçasse este ideal e o seguisse com fidelidade estaria salvo. Eu queria a salvação e a perfeição e com esforço as buscava. Oh, que ilusão e engano! Cabe bem aqui a admoestação de Jesus aos discípulos de Emaús em Lucas 24, 25. Ó estultos e tardos de coração, para crer e compreender a Escritura. A mesma ainda afirma: não entra no reino aquele que diz Senhor, Senhor, mas aquele que faz a vontade do meu Pai. Hoje vejo quão longe estava da salvação, pois não vivia segundo a vontade de Deus. Uma vez que estudava e observava mais os preceitos humanos do que os mandamentos do Senhor. Pois este caminho no qual eu andava não é do agrado do Pai Celeste. Porque nos diz Jesus: vós sereis meus discípulos se fizerdes o que eu vos mando. Conforme João 15, 14. E Jesus é o único caminho, e quem o segue não anda nas trevas. Para servir melhor o próximo,
Fiz então os meus estudos em São Leopoldo, Porto Alegre e a Faculdade de Serviço Social em Brasília. Trabalhei alguns anos como professora primária, depois assumi a direção de escolas das Irmãs Franciscanas. Fui superiora de vários conventos durante 11 anos e meio. E por último, dediquei-me ao serviço social e à pastoral nas paróquias. Ainda que procurasse ser fiel e buscasse a Deus na sinceridade em meio às atividades acima mencionadas, a minha alma desfalecia, faminta e sedenta. Insatisfação, angústia e tristeza e um vazio invadiram o meu ser. Constatei que este tipo de vida me levara a uma ilusão, porque até então não havia encontrado aquilo que minha alma buscava ansiosamente. Eu não podia afirmar que era feliz. Sentia-me como uma estranha dentro do convento. Sentia apelos para deixar o convento, mas o medo de errar o caminho da salvação retardaram a dar este passo. Meu refúgio, no entanto, era a oração e a palavra de Deus. E esta começou a falar-me fortemente. Sai da tua terra e da tua parentela, troca o conhecido pelo desconhecido e vem para a terra que eu te mostrar. Nada temas, eu estou contigo. Gênesis 12:1. Mas eu não entendia e fui resistindo aos apelos interiores por muito tempo. Entre lágrimas suplicava a Deus: guia-me pelos caminhos da verdade e da vida, pois és o Deus da minha salvação, em ti confio. Com a oração mais profunda, a meditação mais frequente da palavra de Deus, a abertura e mudança que o Concílio Vaticano introduziu na vida dos conventos deram-me mais coragem e liberdade para pensar na possibilidade de buscar um outro caminho e assim corresponder aos apelos incisivos e insistentes de Deus, pois a angústia e a frustração aumentavam desesperadamente. Nem as transferências de um convento para outro, nem a troca do campo de trabalho preenchiam o vazio profundo da minha alma. Eu andava confusa e na escuridão, mas ao mesmo tempo a palavra de Deus se tornava cada vez mais viva e penetrante em mim. Em 1977, o Espírito do Senhor repousou sobre mim, glória a Deus, e libertou-me da tristeza profunda. Foi uma experiência de Deus muito gloriosa. Em 1978, o Senhor me falou de uma maneira vibrante. Ouvi o teu clamor e as tuas lágrimas, e porque foste fiel à minha palavra, apesar da tua fraqueza, abrirei uma porta para ti que ninguém poderá fechar. Glória a Deus! Hoje nós somos muito felizes e agradecemos de coração a Deus por nos ter conduzido para fora da vida religiosa e da Igreja Católica Apostólica Romana e nos ter chamado à Igreja do Evangelho Quadrangular, onde tivemos a grande graça de aceitar Jesus como nosso único e suficiente Salvador, renunciando ao culto e veneração dos deuses falsos, tais como imagens de gesso, de ouro, prata e de pau, a fim de adorar unicamente o Deus vivo e verdadeiro e pregar que Cristo salva, cura e liberta as pessoas, batiza com o Espírito Santo e como Rei e Senhor virá buscar a sua Igreja. Aqui está uma porta aberta para você que ouviu esta mensagem. Dê o mesmo passo ao encontro da verdade e da vida, entregando seu coração a Jesus, único caminho da salvação para a humanidade.